ver que vai ganhar o Ward. Thank you.
já pegar o macete de emendar as repetições, o Léo e o Stobbe. Menos a lombar, agacha mais.
Léo, tá despertando. Essa vantagem aí. Não deixa baixar não, vamos. Bora, Pedro. Reserva no ombro? Lombar?
Último, né, Léo? Valeu, time. Valeu, valeu. Quanto é isso? 19:29. Massa. A dificuldade é o quê? Você vai fazer esse dia? Você já alinhou o pagamento com eles ou não? Não é federal, não. A gente vai emitir da minha empresa mesmo? Terminando aqui, eu vou pra casa. Você já almoçou? Como é que você tá planejando aí? Boa, boa. Sua mãe tá no Sudoeste ou não? Pois é, na hora que eu peguei o carro, tinha dado 7 km, a gente é inglês. Tá falando Sudoeste, não. 22 e 12. Não, mas melhor ainda. Essa, tá, eu acho que aqui acabou. Deixa eu, se for o caso, eu posso buscar ela daqui a pouco.